disse o quê, Zurk? Vai ter sorteio. O quê? Sorteio. Legal aqui no meu canal, pra você que tá chegando agora e não me conhece ainda, prazer, me chamo Bárbara Zurk e esse canal aqui é o canal Biscuit da Zurk. Quero fazer um super agradecimento ao Ateliê Bia Cravol, a Bia Cravol, a equipe da Bia, Deus abençoe por ter cedido essa oportunidade, gente, de fazer o sorteio aqui com os produtinhos lá na lojinha da Bia. Visitem o site www.ateliebiacraval.com.br, o link tá aqui na descrição, beleza? Gente, além do sorteio que tá tendo aqui, está tendo um sorteio aqui embaixo, nos canais aqui... Nossa! Nos canais aqui de baixo, que são parceiros da Bia também. Além do passo a passo de topo de bolo, vai ter sorteio. Então vão lá, se inscrevam, tá bom? Ativa o sininho aí dos nossos amigos e... É presente pra vocês, gente. Então, Bia, Deus abençoe. Deus abençoe a equipe. Beijo. Então, vamos lá para as regrinhas. Regrinha number one. Ser inscrito aqui nesse canal? Ser inscrito no canal da Bia e de todos os parceiros, Ateliê Bia Cravol. Todos os links estão aqui na descrição, tá bom, gente? É uma regra. Beleza? Muito importante. Detalhe muito importante. Frete grátis, território nacional. Se caso você mora fora e for sorteado, aí você vai ter que pagar o frete, beleza? Gente, a cesta, serão cestas diferentes para cada canal, mas todas as cestas terão molde, vestidinho da linha da Bia, cortadores Blue Star, cartela. Gente, vai ter um monte de coisa e vocês vão amar, tá bom? Regrinha number two. Qual responder essa pergunta aqui nos comentários e deixar o seu e-mail do lado. Beleza? A pergunta é a seguinte. Qual é a melhor loja virtual com variedade, preços acessíveis no mundo do biscuit? Vou dar uma dica, hein? Começa com Ateliê e termina com Cravol. Vocês vão dar a resposta e o e-mail do lado. Beleza? Aqui embaixo, comentem muito, muito, muito. Quanto mais vocês comentam, quanto mais vocês comentam, mais chance você tem de ganhar. Todas as minhas redes sociais estão aqui embaixo, tá bom? Instagram, Facebook, tem coisa que eu não posto aqui no canal, que eu só posto lá no Insta. Tem coisa que eu posto no Insta, que eu não posto no Facebook. Todas as redes sociais aqui embaixo. Então, vamos lá para o passo a passo? Bom, gente, para começar, eu vou tingir a minha massa branca em QA com o corante líquido da Saramanil Pigmento Azul Royal. Tá? Antes de a gente tingir, tem que dar uma agitadinha. Para você conhecer a linha de produtos da Saramanil Corantes, tem o site dela aqui embaixo na descrição. E para você adquirir na lojinha da nossa queridíssima Bia Cravol, tá bom? Balança de precisão, gente, vocês encontram super em conta na lojinha da Bia. Com apenas 100 gramas de massa branca, eu vou tingir com 3 gotinhas do corante líquido pigmento da Saramanil Azul Royal. 1, 2, 3. Vou preparar minha mesa com o olhinho mágico da linha da Bia, gente. Nessa linha vocês encontram todos esses produtos aqui, ó. Tudo por menos de 20 reais, beleza? Vou espirrar aqui. Aqui. E vou passar um paninho. Agora eu vou pegar minha régua niveladora, super chique do governo. Tenho várias dessas para poder fazer a vela nivelada, gente. E grossinha. Eu colei 3 réguas de um lado,
três réguas do outro, tá bom? E colei essa daqui pra régua não ficar mexendo assim dos lados. Pó de amido. Essa técnica mudou minha vida, gente. Mudou minha vida. É, eu aprendi com a Bia. Minha massa, graças a Deus, minha massa em Kiwi não gruda na placa. É... mas isso aqui ajuda a não grudar. Beleza? Então, eu tô aqui sovando minha massa, ó. E eu vou esticar ela aqui. Vou usar os cortadores de número da Blue Star. Se eu não me engano, tem um médio desse aqui. Esse daqui é o grande. Serve pra fazer vela, tá? Vai de 1 ao 9 e tem o 0. E um ponto de interrogação. Sovando aqui. Rolo liso. Vocês encontram na lojinha da Bia. Ó, os cortadores de... da Blue Star. Bom, gente, vou esticar aqui. Fica mais ou menos nessa espessura, tá? Ó. Gente, rolo maravilhoso. Dá pra você deixar tanto a textura horizontal quanto vertical, beleza? Como que eu faço? Vou passar o pó de amido em cima da massa. Depois... vou agitar aqui o olhinho mágico e vou aplicar nesse rolo. Que vocês também encontram na lojinha da Bia. Beleza? Vou texturizar. Olha que coisa linda, gente. Show de bola. Pra cortar aqui, ó, vou passar o pó de amido de novo. E vou usar... o olhinho de bebê, ó, da Johnson, aqui em volta pra ajudar no corte, tá bom? Vamos lá. Mexer assim. Cortou, ó. Vou dar uma apertadinha assim, ó, nos cantos. Saiu. Olha, gente, que maravilha. Vamos aproveitar a audiência que está no auge para fazermos um momento merchan, gente. Ó, vem comigo conhecer alguns produtos da Saramanil, próprio para atingir a sua massa de biscuit, tanto branca quanto natural, tá? Quer aumentar o leque de cores, gente? Com apenas um corante você consegue fazer variações, gente. É maravilhoso deixar a massa com um tom mais escuro, mais claro. Além disso, temos a linha Glitter. A linha blush para você rosar a pele da bonequinha de vocês, pó brilhante e muito mais. Para mais informações, acesse o site da Saramanil e para você adquirir essa linha de produtos maravilhosos, você entra na lojinha da Bia Cravol, links aqui na descrição. Agora vamos voltar para a programação normal. É com você, Zurk! Gente, esse pavio mágico, ele realmente é mágico. Vem 50 num saquinho. E é muito difícil de achar. Vocês encontram somente na lojinha da Bia. Ele é maravilhoso. Com a venda de uma vela, você consegue cobrir o preço dos pavis e consegue lucrar ainda. Muito, muito mesmo, gente. Uma vela você já paga todos os pavios e ainda lucra. Dá certo, né? Pavios, pavios. Não sei, vocês entenderam. Ó, gente, eu não vou fazer o furinho aqui. Eu já vou direto, ó, na vela. Tá bom? Tingi minha massa branca, 100 gramas, com um pouquinho só de corante em pó, na cor amarelo-limão, da Saramanil também, gente. Lembrando que vocês encontram... é, a linha própria para biscuit na lojinha da Bia. Link aqui na descrição, tá bom? Vou sovar a massa aqui. Vou esticar. Essa régua aqui, ó, ela é menor. Ela só tem duas de um lado e duas de outro. E a gente vai fazer a parte de cima. Com os cortadores. Parte da base de cima, gente. Com os cortadores lindos de moldura da linha da Bia. Eu vou usar o segundo.
Esse rolo aqui, gente, ó, vocês encontram também do mesmo na lojinha da Bia. Vou fazer aquele mesmo processo com olhinho mágico. Dou duas espirradas. Espalho, ó, nele. Vou pôr o pó de amido. E vou texturizar. Olha que coisa mais linda, gente. Show de bola, né? Agora, eu vou pegar o amaciante que vem naquela linha que eu mostrei pra vocês. Dosador, gente, olha. Maravilhoso. Uma gotinha só, não vai aquele montão. Vou pegar o cortador aqui, o segundo. Vou passar ele aqui, ó. E vou cortar. Pronto. Prontinho, gente. A parte de cima. Agora a parte de baixo eu vou escolher outra cor e vou fazer esse mesmo processo. Vou tingir 100 gramas de massa com o corante vermelho vivo, pigmento da Saramanil. Beleza, gente? O mesmo esquema que eu fiz com o azul royal. A gente vai usar massa branca Inkway. Eu clareei minha massa branca Inkway com o clareador líquido da Saramanil. O mesmo jeito que eu tingi a massa com os pigmentos, eu clareei aqui a minha massa branca. Cada 100 gramas de massa branca, a gente vai colocar apenas 3 gotinhas, beleza? Rende muito, gente. Esse molde de anjinho, gente, esse molde maravilhoso, é da linha da própria Bia. Molde maravilhoso, qualidade excelente. Tem outros moldes, gente, da linha da Bia. São maravilhosos, tanto da linha antiga, quanto da nova linha, beleza? E olha, tem duas opções aqui. Cabeça com orelha e nariz, e a cabecinha sem orelha e nariz. Dois tipos de asas, né, maior e menor, o corpinho do anjinho, que dá pra ser adaptado, gente, em várias coisas, pra vocês verem. Eu tô fazendo um palhacinho, então é só usar a criatividade. Tô aqui com 4 gramas de massa e vou colocar aqui na cabecinha que tem orelhinha e narizinho. Vou fazer uma bolinha, sovar sempre a massa. Vou fazer uma bolinha. Não tem segredo. Enfia aqui, cobre as cavidades aqui, onde tem a orelhinha, passa o rolo liso. Assim. E tira, gente. Muito simples, muito fácil e muito prático. Vou usar estecas de luxo da Verlaine Carvalho para você adquirir suas massas em Inkway, estecas de luxo, coisinhas da linha da Bia, da Blue Star. Gente, todos os links aqui na descrição para adquirir a esteca de luxo. Só entrar em contato com a Verlaine Carvalho, tem todos os contatos dela aqui embaixo, tá bom? Ó, gente, eu vou dar uma alisadinha aqui, ó. Fazer um furinho aqui. Estequinha de ponta. E outra aqui. Beleza? Tudo que tem nessa caixa organizadora, gente, tem na lojinha da Bia. Beleza? Eu vou pegar aqui as miçanguinhas. Vou pegar essa miçanguinha, gente, e vou pegar um palitinho de dente pra poder me auxiliar aqui. Muito fácil, né, ó. Enfia aqui. Vamos colocar uma de um lado e outra do outro.
Não tem segredo. Vou dar uma enfiadinha aqui nesse, dar uma afundadinha mais nesse aqui. O que que vocês vão fazer? Esperar secar de um dia para o outro. Olha, eu vou pegar aqui a massa que eu tingi, a massa branca, com o pigmento vermelho da Saramanil, e já vou fazer o narizinho. Narizinho é muito simples, apenas uma bolinha pititica, ó. Eu vou fazer rosinha mesmo. Vou fazer um rolinho assim, gente. E vou pôr aqui. Simples, né, gente? Eu usei o corante líquido erva doce com a massa branca em Kiwi. O mesmo processo que eu tingi as outras, eu tingi essa. 100 gramas de massa branca com 3 gotinhas, apenas 3 gotinhas. Lembrando, gente, que na massa natural fica um pouco mais escurinha, tá? O que que eu vou fazer? É o seguinte. Acabamento da manguinha da blusa aqui, gente, eu vou usar o cortador de retângulo de babado do kit da Blue Star, que vocês encontram também na aba de cortadores da lojinha da Bia. Eu vou usar o menor de todos para dar o acabamento aqui, beleza? Vou esticar aqui a massa, um pouquinho fininha, mas não tão fininha assim, beleza? Eu vou cortar aqui com o cortadorzinho. Vou ver aqui e aqui, ó, gente. Mais ou menos assim. Vim. E vou fazer isso aqui, ó. Fazer a manguinha. Tiro o excesso aqui embaixo. Cuidado para não danificar, beleza? Deixa eu arrumar aqui o dedinho. Legal. Coloca a mão lá. Vou aqui por baixo, ó. Vou vir e fazer o acabamento aqui. Puxo o excesso. Dá uma alisadinha aqui. Sim. Muito cuidado, viu, gente? O interessante é fazer essa parte aqui também depois de seco. Beleza? Marcar aqui os dedinhos. Tingi minha massa branca em Kiwi com corante em pó, pele clara, da Saramanil. Gente, olha que cor linda que ficou. Quanto mais você coloca, mais escuro fica, mas não tem necessidade de pôr muito, beleza? Apenas um pouquinho já fica um tom maravilhoso. Ó, gente, vou esticar aqui.
aqui, vou medir mais ou menos aqui o tamanho. Esticar uma massa fininha também. Deixa eu ver aqui. Ó, gente, eu vou fazer isso aqui, ó. Isso aqui, vou cortar com a tesoura. E vou encapar aqui, ó. Peraí. Puxar aqui, ó. Pra não aparecer o verde de baixo. Tirar o excesso aqui. Pra ela ficar fofinha, sabe? Puxa aqui. Pegar a esteca aqui. Esteca não, pincel modelador. Modelada aqui. Ó, gente, embaixo fica assim mesmo. O interessante é vocês fazerem isso com a peça seca, que aí dá pra dar um acabamento legal embaixo. Mas como vai ser colado na base, não tem problema ficar desse jeito aqui, tá bom? Para os pezinhos, com apenas 2 gramas, ó, a gente vai fazer 2 coxinhas. 2 gramas para cada pé, beleza? Ó, uma coxinha. Esse azul é o azul royal, tá? Corante líquido, pigmento. Da Saramaniu. Ó, gente. E vou pôr aqui. Vou, quem quiser dar aquele acabamento da manguinha, é só fazer a mesma coisa, beleza? Ó, estica a massa. E corta. E, ó, gente, eu vou deixar lisinho mesmo aqui, beleza? Ó. E vou pôr aqui por cima, ó. Mesma coisa do outro lado. Estica. Corta. Vou pegar um cortador de retângulo aqui da Blue Star. E vou cortar assim. Pra ficar lisinho igual o outro. Ai. Nosso corpinho basicamente tá pronto. Fez a cabecinha, espera secar de um dia pro outro. Fez o corpinho e as bases, gente. Espere secar de um dia para o outro, tá bom? Vou pegar esse restinho de massa aqui, ó. E vou dar um acabamentozinho aqui na calça. Torcer para essa massa esticar. Ó, gente.
assim, ó. Estica aqui. Aqui. Beleza? Bom, gente, ó, minha peça aqui secou de um dia pro outro. Ainda não tá totalmente firme. Espere secar pelo menos dois dias, três dias. Na verdade, tá firme sim, gente, porque minha massa em QA ela seca super rápido, só que é aconselhável esperar de dois, três dias. Senão o cliente vai que, né, que quebra, sei lá, não sei, né, gente. Ó, coloquei um palitinho aqui, furei bem aqui, ó, e não tem segredo, vou empurrar aqui pra ver o tamanho certinho, se tá tudo certo, tudo ok. Encaixar aqui a ponta do palito. Tô com 4,5 gramas de massa aqui. Massa laranja da Ink, gente. Massa maravilhosa. Vou fazer um rolinho. Assim. Dessa forma. Vou achatar. E vou cobrir aqui, ó. Dessa forma aqui. Dá pra deixar assim, gente. Mas eu vou colocar umas bolinhas assim. Do maior pro menor. E aí vocês vão colocar a quantidade que vocês quiserem, beleza? Agora, gente, eu vou pegar a cola Tech Bond número 2, cola instantânea, tá bom? Vamos dar uma gotinha aqui e vamos encaixar a cabecinha. O aconselhável é esperar deixar a cabecinha secar, também o cabelinho secar para não correr risco de danificar. Ó, gente, beleza? Vou pegar massa preta da Ink também, gente. E com o cortador redondo da Blue Star, que vocês também encontram na lojinha da Bia, eu vou pegar o menor de todos, tá? A gente vai fazer o chapéu. Pegar o rolo, esticar aqui, uma massa grossinha. E a gente vai aumentar com o rolo o tamanho. Ficar um pouco maior. Agora, com um pouquinho de massa, a gente vai fazer uma coxinha. Assim. Vai achatar a ponta dessa coxinha. E vai colocar aqui em cima. Ó, vai colar em cima do chapéuzinho, beleza? O que que a gente vai fazer? Colar o chapéuzinho com a cola instantânea da Tech Bond, número 2. Em cima dessa cabeça. E... nosso palhacinho tá quase pronto. Falta ainda o blush da linha da Sarah Manil. Ó, Pink Penelope. Vocês encontram na lojinha da Bia também. Vou pegar esse pincel aqui, gente. Pincéis de maquiagem que dá pra usar tanto em você quanto nas peças. Só que assim, compra um pra você e outro pras peças, tá bom? Eu vou usar esse daqui, ó, de côncavo. Esse kit, gente, é super barato. Super barato mesmo, pincel de maquiagem. Todo mundo sabe que é caro. E vocês encontram super em conta na lojinha da Bia. Vou tirar aqui o excesso. E vou passar aqui na bochecha. Sopradinha. Nosso palhacinho está pronto. Com todas as partes secas, a gente vai fazer a montagem aqui com a cola instantânea número 2 Tech Bond. Beleza, gente?
com esse alquinho aqui, que vem naquele kitzinho que eu mostrei pra vocês. Com esse pó brilhante, azul fluorescente perolado, da Sara Manil. Eu vou fazer uma misturinha com ele com um pincel chanfrado, beleza? O ideal era ter feito essa parte aqui, gente, antes de pôr a vela na base, tá? Mas a pessoa aqui é muito inteligente, né? Ó, gente, eu vou despejar aqui um pouquinho de álcool. Vou mergulhar aqui e vou misturar lá. Eu vi o Almir Nascimento também fazendo essa técnica, gente, ó. Outro pó, só que na cor rosa fluorescente perolado, e vou aplicar nessa parte, na calça, com um pincelzinho aqui. Esse não, deixa eu ver aqui, esse aqui, vamos lá. Aqui dá pra aplicar com o dedo também. Olha que coisa linda, gente. Muito show de bola. Show, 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 show. Dá pra aplicar na peça molhada também, viu? Tá quase finalizada a nossa peça. Pra dar mais um charme nesse topinho, gente, eu vou usar a cola de silicone da Tech Bond. E vou usar essas cartelas, essa cartela adesiva aqui, que vocês encontram na lojinha da Bia também. Vamos lá. Bom, gente, nossa peça está pronta, feita com os cortadores da Bia e com molde maravilhoso de anjinho, que dá para ser adaptado em vários personagens, em várias coisas, gente. Todos os moldes da Bia são de mil e uma utilidades. Os cortadores, amo de paixão, serei eternamente grata por tudo que ela fez por mim até hoje e continua fazendo. Foi a primeira parceira aqui do canal, tô muito feliz, espero que essa parceria dure para sempre, gente. Quero agradecer minhas outras parcerias, agradecer a Deus em primeiro lugar, vocês que sempre me acompanham, minha família. E é isso, gente, espero que vocês tenham gostado. Vamos lucrar aí nos topinhos de bolo, fazendo trabalhos maravilhosos com material de qualidade, que facilita nosso trabalho, beleza? Fiquem com Deus, beijo, e não se esqueçam de comentar aqui embaixo para participar do sorteio, tá bom? Beijão, fui!